Fala pessoal, tudo bem? Um bom dia a todos vocês e que bom dia, hein? Edital da Polícia Civil de São Paulo acaba de ser publicado e faremos a nossa análise nesse vídeo de agora, pessoal. Falaremos de forma principal aí dos editais de investigador e escrivão. E olha só, tivemos algumas surpresas nesse edital, né? Tivemos algumas surpresas, principalmente no que tange a organização de conteúdo programático. Se você eventualmente estava ali na dúvida sobre qual edital você faz, se você vai fazer isso, qual cargo você iria fazer, escrivão ou investigador, você certamente ficou com mais dúvida ainda, porque o conteúdo programático é basicamente o mesmo na última prova do outro ano tivemos o que pessoal um conteúdo programático bem parecido porém com a, o ordenamento das disciplinas em quantitativo de questões diferente então algumas matérias elas tinham uma relevância bem maior do que a, a outra a depender do cargo o escrivão ou o investigador mas neste concurso aqui temos exatamente o mesmo quantitativo de questões para cada disciplina temos apenas o ordenamento ali dentro dos módulos ali, dos blocos, de uma maneira diferente, mas o quantitativo é o mesmo, então a relevância é a mesma de cada das questões, tá, pessoal? São 80 questões em múltipla escolha, com cinco alternativas cada uma delas valendo 1,25 pontos. A gente vai detalhar aqui tintim por tintim deste edital, mas antes da gente começar aqui, pessoal, olha, a gente vai fazer dos dois editais, hein, galera. É muita coisa, mas a gente vai detalhar aqui para vocês da maneira mais didática possível para facilitar o seu entendimento, tendo em vista que realmente o edital da Polícia Civil de São Paulo é um dos editais mais complexos para você compreender é, cada uma das nuances ali dele, né? Tem muitas coisas diferentes ali de outros editais que temos aí no nosso Brasil afora para as carreiras policiais. Então, realmente esse olhar assim, de especialista que já conhece um pouco mais da área facilita um pouco ali na interpretação de cada uma das partes, porque na própria parte da questão discursiva não temos ali uma, um conteúdo de atualidades em si, né? Nessa prova que tivemos o que um conteúdo, um, são questões, né, questões na prova escrita, na parte, é, não temos TAF na Polícia Civil de São Paulo, temos prova oral e a gente vai detalhar cada uma dessas fases aqui neste nosso vídeo de hoje. E desde já, pessoal, já peço aí para que você já deixe o seu like aqui no vídeo, se inscreva no canal e faça o seguinte, pessoal, vamos acordar aquele nosso brother que quer, vai ser o seu canga na polícia com um grande bom dia? Clica no botãozinho de compartilhar esse evento e manda pra ele, liga pra ele e fala assim, ó, saiu o edital da PCSP, tá rolando o edital lá no canal do professor Rafael, ele vai detalhar tudo ali para você. Então, manda o link para aqueles seus grupos de WhatsApp concurseiros, porque este aqui é realmente uma grande oportunidade de você tá mudando a sua vida com a remuneração inicial ali a partir dos 6 mil reais, tá, pessoal? Então, vamos fazer o seguinte: vamos chamar todos os brothers para esse evento aqui, pode mandar mensagem aqui no chat que a gente vai tirar. Todas as suas dúvidas aqui no nosso evento, aqui ao vivo. Eu vou pedir para que vocês sempre já façam o seguinte: já vai mandando o um raio, pessoal, que é o nosso símbolo da nossa grande mentoria, o Distintivo é Nosso. E lembrando, claro, teremos as nossas vagas aqui no Distintivo é Nosso. Para a mentoria, tá? Se você quiser fazer essa preparação de elite até dia 26 de novembro, você com certeza vai ser muito bem atendido, muito bem assessorado nesses próximos meses até a data da prova. Se você tiver interesse, já temos aí uma possibilidade de você estar tá participando aqui é, da nossa mentoria com um mega desconto, né? Um cupom de desconto muito bacana que a gente vai enviar para você lá no nosso WhatsApp. Aqui na descrição do vídeo tem um linkzinho ali. Você vai clicar naquele link do nosso WhatsApp e vai mandar assim, ó. Quero o cupom da PCSP. E a gente vai te mandar o cupom para você participar da nossa mentoria até a data da prova, realmente ali muito bem assessorado e com um mega descontão. Mas lembrando que esse desconto só vale somente até domingo às 23 59 Então aproveite e já mande a sua mensagem lá, lembrando que temos ali um quantitativo limitado também de cupons. a nossa mentoria já é bem baratinha, vai ficar bom de qualquer maneira para você. Mas o cupom realmente ele dá um, um ar especial, né? Tendo visto aí esse lançamento do edital, beleza? Galera, já temos aqui algumas pessoas participando ao vivo. Vou pedir para que você convide, galera, os seus amigos para participar do evento aqui conosco e já mande a hashtag braba do nosso evento aí: hashtag, hashtag serei PCSP. Hashtag serei PCSP. Já vai mandando aí para nós também, beleza? Galera, vou colocar aqui minhas redes sociais também e a gente já começa a nossa análise com o edital de investigador de polícia, beleza? A gente já começa com o investigador de polícia. Vale lembrar, pessoal, uma coisa, a gente vai fazer de uma maneira didática aqui, dessa seguinte forma. Eu vou espelhar aqui na tela o edital de investigador e a gente vai seguindo a partir dele porém o que, que vai acontecer ao longo do evento eu vou mostrando as diferenças no edital de escrivão ao mesmo tempo então chegamos ali em um determinado momento que tem diferenças no edital então eu vou mostrar o a gente está olhando o investigador chegou em algum ponto que tem diferença eu vou mostrar o de escrivão para que você compreenda ali e inclusive possa fazer ali a sua escolha de qual dos cargos que você é, vai fazer infelizmente nesse concurso não dá para você fazer os dois cargos você tem que optar ou por por um ou para outro, porque a prova efetivamente acontece no mesmo período. No período da manhã será a prova objetiva, no período da tarde, a prova escrita, a prova discursiva que serão realizadas ali. Ó, Quatro questões, beleza? A gente vai falar sobre o conteúdo, inclusive, dessas questões e o conteúdo da prova oral, que é o mesmo conteúdo da prova escrita, tá? Também em questões, tá bom? Então vamos lá, galera, vamos começar o nosso evento aqui. Já vai mandando mensagem aí no chat, galera, ó. A Dani Honorato já participando, a Sara, galera, mandando mensagem aqui, o Adriano. Bom dia, galera, já vai mandando o seu bom dia aqui pra nós também, beleza? Ok, galera, então deixa eu jogar aqui na tela o um nosso editalzinho aqui de investigador, investigador, mas a gente vai fazer de forma conjunta aqui o de escrivão também, tá bom? Então esse aqui é o de investigador, pessoal, deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Investigador de polícia. Se estiverem em algum momento, ó, pessoal, tô com uma dúvida aqui e tal, pode mandar que a gente tira a sua dúvida aqui, beleza? Já estudei bastante esse edital aqui para estar tá trazendo as principais informações para vocês. Então, começa aqui o edital publicado no Diário Oficial de São Paulo, beleza? No que tange ao quantitativo de vagas de investigador, pessoal, temos 1.250 vagas para investigador, 5% delas, é, ou seja, 63 vagas é, reservadas para as pessoas é, com deficiência, tá? Então, pessoas com deficiência, 63 vagas, ou seja, 5%. Professor, nesse caso aqui, como a gente está verificando aqui que tem esse percentual de vagas para as pessoas de deficiência, com deficiência e as pessoas que se autodeclararem pardas, né? Ou negras, ou seja, pre, pre, pretas ou pardas, né? ou seja, negras, é, essa galera vai poder participar do concurso? Vai poder participar. Porém, o que, que acontece aqui, pessoal? Já vou mostrar para vocês aqui. Porque na conta, em São Paulo, temos um decreto que regulamenta isso daí. Então, a gente não tem exatamente isso no edital descrito. De mas o que a gente tem no edital? Justamente o decreto que regulamenta isso. A gente vai chegar ali naquela parte, mas já mostrei para vocês aqui que o cálculo ele é diferenciado a partir da nota. Então, a gente não sabe exatamente como que é o cálculo. É, quer dizer, a fórmula a gente sabe, né? A gente não sabe exatamente como é que será a nota, porque a gente precisa de todas as notas para a gente conseguir o quê? A pontuação diferenciada, que é esse PD aqui, ó. Então, a pontuação diferenciada a ser acrescida às notas em fase de concurso público de todos os candidatos presos, partos ou indígenas que é, manifestarem interesse em participar da pontuação diferenciada. O que, que é a pontuação diferenciada? Ó, é, a pontua é o MCA, que é a pontuação média da concorrência ampla de todos os candidatos que pontuarem. Excluindo-se os inabilitados, tá? E aí, pessoal, tem as outras regras aqui que ela vai relacionar ao MCPPI, que é o que? A pontuação média da concorrência PPI entre todos os candidatos que pontuaram, excluindo os inabilitados. Então, a gente vai acabar sabendo exatamente é, como que a pessoa que se habilitou, como é... Negro, indígena, enfim. Depois, efetivamente, de todas as notas que a gente vai ter ali, é, a pontuação diferenciada. Mas existe essa essa possibilidade de você é, concorrer por cotas? Sim, não tem problema nenhum. Beleza? Ok, galera. Continuando aqui, a gente vai ter as vagas. O que que acontece? No concurso da Polícia Civil de São Paulo, nós temos a o concurso regionalizado. Regionalizado. Como que funciona isso? Temos as de Inter, né? A de, de macro, capital, de Inter. Então, o, qual que é a lógica disso daqui, pessoal? São as regiões. Então, você vai se inscrever... Para as regiões, não isso e não, não é um concurso que temos aí 1.250 vagas para investigador, mas você não vai concorrer para todas ao mesmo tempo. Como São Paulo é um estado muito grande, e para evitar efetivamente ali uma evasão massiva, às vezes dos candidatos que passam no concurso, às vezes você fez o concurso para as 1.250 vagas e foi lotado no lugar que é muito distante da sua cidade. Então, o concurso não sendo regionalizado, quando o estado é muito grande, né? É, efetivamente gera uma mudança muito gigantesca na vida das pessoas. E muitas pessoas acabam estudando para outros concursos, ou desistindo. Enfim, a pessoa não fica, porque ficou muito ruim para ela, para o estilo de vida que ela já levava. Então, o concurso regionalizado, ele facilita um pouco para o candidato. Às vezes parece para você, poxa, tem as vagas ali, são 1.250, mas para lugar que eu quero tem menos. Tudo bem, você pode adotar uma outra tática, às vezes fazer ali para a capital, que tem um maior quantitativo de vagas. Porém, quando a gente vai olhar, pessoal, é mais interessante para o Estado porque evita uma evasão ali das, das pessoas ali que eventualmente passem no concurso ali deixa a pessoa ali mais quietinha ali no cargo. A galera não, não tem uma evasão tão grande quando você já sabe basicamente onde você vai trabalhar. Então, é um concurso que e sim, muitas vezes vai acabar fazendo mais sentido é, ele ser realmente regionalizado quando se fala em um estado grande, né, como é o caso de São Paulo, tá? Então, quando a gente vai verificar isso daqui, pessoal, temos aí essas 1250 vagas divididas aí em várias regiões. São 12 no total. Capital, de macro e, a, e as de inter né? Aí temos, ó, São José dos Campos, Campinas, Ribeirão Preto, Bauru, São José do Rio Preto, Santos, Sorocaba, Presidente Prudente, Piracicaba e Aracatuba. Isso dividido de acordo com este quantitativo de vagas para cada uma aqui, pessoal. Tendo ali as vagas reservadas também para. É, os deficientes, tá bom? Então, tá o que aqui? Esse, esses númerozinhos, pessoal. Vagas, tá? O 277, por exemplo, aqui da capital. 15 para deficiente e 292 total. Então, o total geral tá aqui, ó. 105, 100, é, Desculpa, 1.187 total, 63 é para deficiente e 1.250 totais para investigador. Tá, e este é o quantitativo para cada uma dessas regiões, tá pessoal. Cada uma dessas regiões vai ter esse quantitativo de vagas aqui: sendo a última coluna o total, a do meio aqui é de deficiente e a primeira relacionada à quantidade de, de ampla concorrência, mais aquela parte das cotas que são realizadas pela pontuação diferenciada. Como que para vocês há pouco, beleza. Agora a gente tem que passar por dia escrivão para você entender naquele bem bolado que eu falei para vocês que a gente ia fazer, tá? Então a gente já tá no dia escrivão aqui agora, tá? Pessoal, a gente já tá no dia escrivão e a gente tem essa divisão aqui: ó, são 1.333 vagas totais para escrivão, tá? 67 para deficiente, 1.266 para a ampla concorrência mais as cotas é, raciais né as cotas raciais Beleza então as a o concurso também regionalizado da mesma maneira com esse quantitativo para cada uma das regiões Lembrando que temos a capital, de macro e as regiões específicas ali, as de índex de 1 a 10, beleza? Esse aqui é o de escrivão, tá bom, pessoal? Vamos agora voltar agora para o edital de investigador para a gente continuar, que é o nosso edital básico que a gente decidiu aqui para o nosso evento de hoje. Inclusive, eu deixei aqui um zoom um pouco maior. Vamos dar uma olhada aqui no chat, ver se a galera falou alguma coisa. A galera já dando bom dia aqui. Já temos a participação aí da... Patrícia Leão, bom dia. Débora, bom dia. Escanorro Concurseiro, sempre participante aqui, bom dia. Olha só o grande professor Ronaldo Paiva, nosso professor de Direito Administrativo, que inclusive já tem o nosso curso aqui em questões de Direito Administrativo como bônus para vocês. Ronaldo gravou o um curso sensacional em questões mais importantes para a prova de vocês. O curso já está disponível aqui para os nossos alunos. E se você tiver interesse em participar aí da nossa... Mentoria, você vai ter acesso ao curso aí do grande professor Ronaldo Paiva, do Ronaldo Paiva. Ó, oh, o Ronaldo, ele também é professor de criminologia, ele já tá mandando bizu aqui, ó. Lembrando que são 10 questões de criminologia, ele já mandou aqui no chat, ó. A galera mandando aqui mensagem também. Então, bom dia aí, Ronaldo. Tamo junto. Obrigado aí, cara, pela sua participação aqui, viu? É... Oh, o Vespa falando né, sobre a cláusula de barreira, né, pessoal? É interessante essa informação do Vespa aqui sobre a cláusula de barreira, que não há a, mais a cláusula de barreira aqui no concurso da PCSP aí para discursiva. Então, se você tirou a nota mínima, que seria os 50% da, de todas as matérias e os 50% por disciplina, você vai ter a sua redação corrigida. No caso, as questões discursivas corrigidas, tá, pessoal? Então, é interessante realmente essa parte aí que o Vespa comentou sobre a cláusula de barreira, a inovação sobre esse concurso aqui, tá, pessoal? Vespa está falando que é o término do concurso 2030, mas pelo menos vai chamar muita gente, né? É uma outra visão. O Lucas perguntando, as provas serão apenas no estado de São Paulo? Sim, sim, Lucas. As provas somente realizadas no estado de São Paulo. Você tem que optar durante a sua inscrição aonde que você quer efetivamente realizar a prova, beleza? Ó, oh, o Shurog ali perguntando sobre o que, que você se caracteriza ele caracterizaria como PCD? sobre essas questões, é, doenças incapacitantes e também pessoas com deficiência, eu vou pedir o, o Shrug, né? Eu não sei se fala desse jeito, para você dar uma olhada especificamente no edital. São circunstâncias muito específicas que, se a gente for detalhar aqui na nossa análise de edital, vai ficar uma análise digital gigantesca, né? E o nosso objetivo aqui é, é conversar sobre os principais aspectos do edital para eu realmente facilitar a visão da maioria das pessoas. Então, como são questões muito muito específicas, tanto a questão das pessoas é, com deficiência e também é, a parte de doenças incapacitantes, como você relacionou aqui, do ceratocone tá pessoal? Eu vou pedir para que as pessoas que estão mais interessadas em verificar isso ver, é, realmente leiam esse trecho do edital de forma mais específica, tá? Professor, onde então, tá edital? Eu vou mandar os editais lá no grupo do Telegram, o grupo VIP, tá? Tá na descrição do vídeo aqui o link do grupo VIP. Assim que a gente finalizar o evento, eu mando o arquivo do edital lá, mas saiu no Diário Oficial também, tá bom, pessoal? Mas eu posso mandar lá também para vocês, tá bom? É, a Dani Honorato, é ampla concorrência para a mulher? Sim, Dani, é ampla concorrência para a mulher, não há limitação ali nem de idade nem também de sexo nesse concurso da Polícia Civil de São Paulo beleza bom dia aí por Aória Bom dia pessoal ó oh, churug já falou que vai dar uma lida aqui no conteúdo o Iago falando que criminologia aumentou para 14 <laughs> sim sim eu ia passar essa informação para o Ronaldo a pouco é daqui a pouco né pessoal realmente criminologia aumentou o conteúdo programático para 14 é questões em um, em um... Em um dos cargos e no outro reduziu um pouquinho e no, e no outro reduziu em tese um pouquinho se a gente for considerar ali o bloco né porque agora o bloco é, um blo é um bloco de criminologia não existe mais a junção da criminologia ali dentro dos direitos então o que, que aconteceu em conteúdo programático a gente vai detalhar já já aqui houve efetivamente um edital copia cola um do outro a gente tem o mesmo quantitativo de questões de investigador e escrivão desta vez não houve essa diferenciação o que vai mudar é dentro do conteúdo programático de cada uma das disciplinas houve pequenas mudanças tá pessoal o edital ele é muito parecido como que você vai escolher ah eu quero para investigador eu quero para escrivão cara como as vagas são praticamente o mesmo quantitativo, 1.333 para escrivão, 1.250 para investigador, você tem que escolher aquele carro que vai te deixar mais realizado profissionalmente. Eu acho que essa é a, é a, é a sua principal escolha na data de hoje. Porque você não pode fazer é, os dois, você tem que escolher um ou outro, porque é o mesmo horário, mesma data de prova. Então você tem que escolher um ou outro, como? Principalmente pelas funções, pessoal, olha, investigador aqui vai estar tá mais a rua, vai investigar, escrivão vai estar tá mais ligado ali com o inquérito policial e andando ali mais com o delegado de polícia, fazendo um trabalho em regra um pouco mais interno, não quer dizer que não possa participar das operações, prender gente e tal, não pode, mas é um trabalho mais interno, mais burocrático, mais trabalhando ali realmente dentro da delegacia ali com o inquérito policial. Tocando ele ali com o delegado, na função também importantíssima para o funcionamento da delegacia. Se você é um cara que está querendo investigar mais, sair mais atrás, participar mais das operações, prender gente, sair atrás, trabalhar ali no, no plantão policial, aí seria um, algo mais relacionado ao investigador, né? Não que o escrivão est não esteja no plantão, claro, vai ter o escrivão plantonista para realizar os falagrantes, fazer as apreensões, mas a grande massa dos policiais, dos escrivães, vão estar realmente no expediente, beleza? Então, galera, vamos continuar aqui a nossa análise. Agradecer bastante a participação de todos vocês. Já temos algumas dezenas de pessoas participando aqui no evento. Compartilhem, pessoal, este nosso vídeo aí com os seus amigos. Chamem eles aqui para o evento para tirar todas as suas dúvidas aqui, como já estou tirando aqui ao vivo. Beleza? Então, vamos continuar aqui, galera. Vamos embora. Vamos continuar aqui. Deixa eu tomar uma aguinha aqui antes da gente continuar, que a boca já está ficando seca. Vamos embora. Beleza, vamos galera. Vamos continuar aqui o nosso evento de análise, porque é muita coisa que a gente vai ter que analisar hoje, hein? Lembrando para a galera que está entrando aqui agora, pessoal, que a gente está fazendo análise pensando o seguinte: a gente está fazendo análise do investigador, edital de investigador, e o que tem de diferente a gente busca lá no edital de Escrivão e eu mostro aqui para vocês, beleza? Vamos continuar aqui, pessoal. Aqui, seguindo o edital, né? a gente já falou da parte de vagas. A gente vai ter aqui, pessoal, as atribuições básicas do cargo. Essa parte aqui não preciso detalhar de forma mais é, específica para vocês, porque vocês já devem ter uma boa noção, né? O investigador ele vai trabalhar mais ali. Dentro das funções investigativas, em si, né, na prática, e o escrivão ele vai estar tá de uma forma um pouco mais burocrática cuidando do inquérito e tocando esses inquéritos na delegacia, trabalhando ali com as apreensões, com as restituições. Então, um trabalho também muito importante que ele normalmente é um pouco mais colado com o delegado de polícia. Beleza? Essa parte aqui não tem tanta necessidade, que é só uma questão mais é, burocrática ali da gente estar tá olhando. Galera, questão da bufunfa. Como que veio aqui no edital? Seis mil reais iniciais, tanto para investigador quanto para escrivão, mesma remuneração. Então, aqui no edital, R$ centavos. remuneração do investigador de terceira classe. Vale ressaltar né, que já houve uma, um, um incremento na remuneração do investigador e do escrivão, assim como todos os cargos na Polícia Civil de São Paulo há pouco, beleza? Vamos continuar aqui. É, vamos continuar aqui: condições do provimento, condições do provimento, pessoal. O que, que seria as condições do provimento? São os requisitos para o cargo. Vocês lembram que há pouco a Dani mandou uma mensagem aqui no, no chat perguntando: ah, as vagas para as mulheres é a mesma coisa e tal? Sim, pessoal, não há limitações de vagas para as mulheres, como em alguns concursos de polícia penal e concursos de polícia militar. Na Polícia de São Paulo não há limitação, tá? Não há limitação de idade, nem há limitação também de, de sexo, tá, pessoal? Então. Todas as mulheres, todos os homens concorrem dentro de toda a ampla concorrência sem qualquer tipo de limitação. Pessoal, o que, que a gente tem de limitação aqui, pessoal? Todas aquelas limitações básicas de todos os concursos públicos, né? Ser brasileiro nato, naturalizado, é, se, se tiver nacionalidade portuguesa, tem que ser amparado pelo estatuto da é, igualdade, né? Ou seja, ser equiparado, né? Não, não ter antecedentes criminais, toda aquela base geral. O que, que é de mais importante para este concurso, especificamente, da Polícia Civil de São Paulo? Você tem que ter a categoria B de habilitação, ou seja, tem que saber dirigir carros, tá? Não adianta moto, tem que ser carros, ok? E todos os outros requisitos mais básicos. Não tem nada demais aqui que a gente vai falar de uma limitação etária ou de sexo, tá, pessoal? Então é bem tranquilo este concurso aqui, não tem grandes limitações. Professor, e qual que é a questão do requisito de de escolaridade, aí a gente tem um requisito importante, né? Então, basicamente, a gente tem o De grande importância, escolaridade e a questão também da habilitação tipo B. Qual é a escolaridade, Rafael? Nível superior em qualquer área de formação e pode o tecnólogo, lembrando que tem que ser reconhecido pelo MEC, pode o tecnólogo. Tem que ser reconhecido pelo MEC. Professor, há alguma necessidade de ser bacharel ou licenciado? Não, os dois valem sem problema algum, beleza? Os dois valem sem problema algum, ok? Vamos continuar aqui, pessoal. Sobre as inscrições, pessoal, vai ter as regras aqui, né? Você vai fazer as inscrições é, no próprio site da VUNESP, né, pessoal? No próprio site da VUNESP. Isso aqui não tem tanta necessidade da gente ficar detalhando. O que, que é mais importante? As inscrições, elas vão do dia. 11 de setembro, ou seja, daqui a 10 dias elas abrem as inscrições e vai até o dia 10 de outubro. Até o 10 de outubro. Então, qual que é o grande bizu dessa parte aqui? Galera, gerou o boleto, você vai fazer o que? Pagou o boleto. Gerou o boleto, pagou o boleto. Por quê? Tem muita gente até dentro das mentorias que fazem o quê? Começa a estudar, tá estudando, gerou o boleto. Ah, não, depois eu pago ali perto do vencimento não pago o boleto continua estudando fala assim meu Deus alguns momentos antes não paguei o boleto não fiz minha inscrição já era já era então galera vamos lá girou o boleto pagou o boleto ah o professor fica falando essas paradas nada a ver. acontece já aconteceu com vários alunos meus não foi só um tá pessoal vários alunos então cuidado Gerou o boleto pagou o boleto muita gente gera o boleto e esquece de pagar tá bom então tome muito cuidado quanto a isso muito cuidado beleza Vamos continuar aqui pessoal, valor da inscrição pessoal, R$113,06. Olha o despertador aqui, ó. o despertador tocando aqui, beleza, já desliguei aqui, ao vivo é assim mesmo, ao vivo é assim mesmo. Ok galera, R$113,06, centavos. professor se achou caro? Galera, sinceramente não achei muito caro não, Tá um valor ali que quase todos os concursos policiais estão girando em torno desses R$100, né? Tem alguns que vem um pouquinho menos e tem alguns que vem muito mais. Então está um valor ali razoável, são muitas etapas do certame. Uma etapa que nesse concurso não tem é o teste de aptidão física, mas ele tem a prova oral, beleza? Então seis centavos Tanto para investigador quanto para escrivão. Então serve para os dois aqui essas informações, beleza? Ok, pessoal. Vamos. Opa! Pera aí, vamos embora, vamos voltar aqui. Ok? Foi. Vamos voltar ali, deixa eu dar o zoom aqui de novo para vocês. Aqui está falando das inscrições ainda, não tem necessidade da gente falar sobre isso aqui agora. Participação das pessoas com deficiência. Dá uma olhada aqui, é, Shrogue, aqui, ó, no capítulo, 3, capítulo 7, tá? Capítulo 7, tá? Você dá uma olhada aí. A gente não vai detalhar aqui ao vivo para não. É, gastar muito tempo assim da galera que não às vezes não tem tanto interesse nessa parte, beleza? Uh, o recurso taranã, vamos pular. Essa parte não tem tanta necessidade, beleza. Vamos pular essa parte aqui também. Candidatas lactantes. Quem é, for candidata lactante aqui também tem as informações, a parte de nome social também. Pontuação diferenciada aqui, pessoal, que eu falei para vocês a pontuação diferenciada no início do nosso evento. Quem não assistiu pode voltar um pouquinho. Eu falei para vocês sobre isso daqui. O decreto que vocês têm que dar uma olhada para entender para quem é, quer concorrer aí é, pelas cotas de pessoas pretas, pardas, indígenas, né? De negros e indígenas existe essa esse percentual aqui, pessoal. Não tem o percentual, tem a pontuação diferenciada que é esta daqui, ó, que eu mostrei no início do evento, tá? É uma fórmula que que é jogada a sua pontuação se você for concorrer, tá? Para as cotas de negros e indígenas, e aí dentro da sua pontuação você recebe uma pontuação um pouquinho maior, uma pontuação diferenciada a partir dessa fórmula aqui que eu detalhei ali no início do evento, beleza? E o decreto é esse aqui, que é o 63979 de 2018, tá? Ressalvada, autorizada aí pela Lei Complementar 1151 de 2011. Só você olhar o decreto que você vai ver, tá, pessoal? Não precisa nem olhar a lei, não, o decreto ele já traz as regras, tá? Se você quiser dar uma olhadinha nisso daí, é, você vai compreender ali claramente. Pode voltar também o nosso evento ali depois que a gente finalizar aqui, sem qualquer tipo de problema. eu tô apanhando aqui, né, do, do negócio? Mas vamos embora. Tá voltando ali. Beleza? Pessoa de deficiência. Agora a gente tá aqui na parte das provas. Aqui, pessoal, a gente vai ter que dar uma olhadinha nos dois editais, tanto de investigador quanto o de escrivão. O que, que acontece, pessoal? Vamos lá. O concurso ele vai ser realizado em cinco fases. Quais são essas fases? A prova preambular, que é o que a prova objetiva, e a prova escrita, que a prova escrita ela não vai ser de redação, tá, pessoal? Ela não vai ser de redação. Então o que, que acontece? Inclusive o curso que está aqui, hoje de atualidades que eu coloquei aqui abaixo. Não, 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 a gente não vai ter esse curso. tá o link aqui, mas não vai ter, não precisa adquirir, tá, pessoal da comunidade premium, porque não tivemos a prova é, de atualidades aí na parte de redação. A redação ela vai ser composta por quatro questões que a gente vai detalhar já já, que é a prova escrita. São quatro questões, tá? Vai ter questão, uma questão de português, duas de direito e uma de criminologia. Inclusive, o professor Ronaldo Paiva aí vai ficar feliz, né? Porque temos questões novamente aí de criminologia, até na parte discursiva, então você tem que ter, pegar uma um, um boa parte teórica, inclusive até para a prova oral, que teremos questões da prova oral de criminologia também, beleza? É, no que tange a isso, pessoal, temos também a etapa ali, depois da prova escrita, né, que são essas quatro questões, temos aí a comprovação de idoneidade e conduta escorreita mediante investigação social de caráter eliminatório. Perceba que é, essa terceira fase é a fase de quê? De investigação social. Então você vai provar que você não teve ali antecedentes criminais, é, se você teve alguma participação em alguma ocorrência pessoal mesmo, né, se você for testemunha, por exemplo, tem que divulgar, tá? Você tem que informar para a PC São Paulo que você teve participação daquela ocorrência. Não omita nada, porque a polícia vai saber e você pode ser eliminado. Essa é uma fase importante. Não pode omitir informações, tá? Depois, na quarta fase, temos a prova oral, que novamente serão quatro questões, assim como na prova discursiva do mesmo tempo, de duas de direito, uma de português e uma de criminologia, beleza? E depois temos a prova de títulos. Pessoal, algo curioso sobre esse concurso é que a prova de títulos ela tem realmente um valor muito grande no conteúdo programático, tá? Um conte é, no conteúdo programático, ó. tem um Valor muito grande em pontuação no concurso. Então, por exemplo, se você tiver mestrado e especialização, galera, você vai somar nove pontos. É muita pontuação, tá, pessoal? Prova de títulos aqui tem uma pontuação muito é, relevante nesse concurso, tá? Se você tiver um, pelo menos uma especialização ali, você já tá é, com uma vantagem. Não desanime se você não tiver, mas se você é, tem, você tá correndo um pouquinho na frente ali, beleza? Galera, prova aqui, efetivamente, preambular, que é a prova objetiva. Como que ela está se dividindo, pessoal? Temos aí a divisão em módulos. Módulo 1, um, módulo 2 e módulo 3. Para escrivão, a gente tem a mesma divisão de módulos, tá? Deixa eu é, colocar aqui para vocês o de escrivão, pessoal. Para vocês compararem os dois, Tá? Deixa eu jogar aqui na tela, mais ampliado. Esse aqui é o de escrivão, tá pessoal? E esse aqui é o de investigador. O que, que acontece aqui, pessoal, nos dois editais? A gente vai ter, efetivamente, ali as mesmas matérias com o mesmo quantitativo de questão. O que, que mudou? Só os módulos. Porém, na prova, temos 80 questões valendo 100 pontos. Isso quer dizer o quê? Que temos 1,25 pontos por questão. 1,25 pontos por questão. Isso quer dizer o que, galera? É a mesma coisa. As duas provas. O que mudou foi só o ordenamento dos módulos, mas a, o quantitativo de itens e a relevância em percentual é o mesmo, tanto de investigador quanto de escrivão. O que foi uma grande mudança do outro concurso que tivemos anteriormente. Por quê? Quando a gente vai analisar o último concurso, isso aqui é relacionado ao último concurso, tá, pessoal? Que eu vou falar para vocês aqui. Deixei até aberto aqui, ó. Escrivão, nós tivemos aí um bloco gigantesco de informática, <coughs> com 10 questões. Ou, oh, Desculpa, com 20 questões. Deixa eu abrir aqui de novo, peraí. E o de investigador também. Porém, o de escrivão, tivemos um bloco gigante de direitos mais criminologia com 20 questões no último concurso. Para esse agora, a gente tem diferente, pessoal. Porque tivemos aí ó, um bloco com o quê? 30 questões, tá? 30 questões de, de, para investigador. Então é diferente. É, para investigador no, no outro concurso, pessoal, 10 questões de criminologia. Para escrivão, no outro concurso, tivemos o quê? Criminologia dentro do bloco. tá? Já para este concurso de agora, 14 questões de criminologia. E escrivão também 14 questões de criminologia. Então, aumentou a quantidade de questões de criminologia, pessoal. Então, é algo interessante que você pode observar. Inclusive, no que tange a galera que às vezes tem um pouquinho de medo de raciocínio lógico, pessoal. Olha só, no último concurso, pessoal, tivemos quase 20 questões de raciocínio lógico, né, pessoal? E nesse aqui, ó, apenas 6 questões, né? 6 questões de raciocínio lógico. Esse é o de investigador e o de escrivão aqui. Quantas questões, pessoal? Seis questões de lógica. Então, pessoal, houve uma grande mudança no quantitativo de questões dos, do concurso. Tá? Uma informação bacana é para a galera que estava estudando para o último edital, não tivemos grandes alterações em conteúdo programático dentro das matérias. Tivemos alterações? Tivemos. Mas a galera que estava estudando antes vai aproveitar muito conteúdo programático. Muito conteúdo programático, tá? Porque o último já foi extenso conteúdo programático. E como eu adiantei para vocês, provavelmente muita coisa ia ser aproveitada. E muita coisa vai ser aproveitada em conteúdo programático neste, nesse edital. Inclusive, a gente vai fazer ainda hoje. Uma análise tá, nesse, nesse, no nosso YouTube aqui de como estudar para esse concurso falando sobre os conteúdos programáticos e fazendo uma análise em percentual de relevância de cada uma das disciplinas, inclusive nos cortes, porque você precisa tirar. 50% do total da prova no mínimo para ser é, eliminado, e 50% das matérias, tá, pessoal? Então é um corte relevante. Então você precisa se manter vivo nesse certame porque não há a cláusula de barreira. Então, você passando dos mínimos, você continua ali ranqueado no concurso até chegar a ser chamado, eventualmente, beleza? Então vamos voltar aqui para é, o nosso conteúdo. Então vocês já perceberam, pessoal, que tanto investigador quanto escrivão. Tem aí o que? Só os módulos com as matérias de forma invertida. Mas, quando a gente vai olhar, esse aqui é o de escrivão e esse é o de investigador. Quando a gente vai olhar o quantitativo de questões por disciplina, a gente tem o mesmo quantitativo, tá, pessoal? Então é a mesma coisa. Prova preambular, que é a prova objetiva, são quatro horas de duração, pessoal. 4 horas de duração. Vai ser realizado no período da manhã. E a prova discursiva vai ser no período da tarde, com três horas de duração, beleza, pessoal? Três horas de duração, período da tarde, e a prova objetiva, de manhã, quatro horas de duração. Então, no mesmo dia, professor, as duas provas, no mesmo dia, no mesmo horário. Uma no período matutino, que é a objetiva, e uma no período vespertino, que é a discursiva, que são as questões, beleza? A gente vai falar das questões já já. Qual é a matéria principal aqui desse concurso, pessoal? Certamente, Língua Portuguesa é a matéria principal com 20 questões. Porém, a gente tem uma matéria que tem uma relevância gigantesca, que é Criminologia, que as pessoas, às vezes, que estão estudando para outros concursos, vão começar agora a estudar para a PCSP, às vezes não tem um conhecimento tão grande de criminologia. Por isso, até que o nosso professor Ronaldo Paiva veio já é, falar aqui no chat, porque é a matéria que é, ele gosta, é a matéria que ele ministra, assim como direito administrativo também. E essa matéria tem uma relevância gigantesca, como teve também na última prova. Então, tem 14 questões. É a segunda matéria mais importante da sua prova, certamente, tá, pessoal? Então, criminologia, muito importante para você estudar, beleza? Muito importante. Bom, galera, aonde que eu vou fazer a prova? Dá para eu fazer a prova? Em Brasília, no Rio de Janeiro? Não, galera, só em São Paulo. Aonde? Galera, coincidentemente, né? Ou não, é os mesmos lugares aí que você vai poder é, escolher aí aonde que você vai é, trabalhar, né? Os concursos regionalizados. Então, você vai fazer aqui, ó: em São Paulo, capital, Aracatua, Bauru, Campinas, Presidente Prudente, Ribeirão Preto, Santos, São José do Rio Preto, São José dos Campos, Piracicaba e Sorocaba, beleza? Então, o, o local de prova vai ser divulgado oportunamente, mas são nessas, nesses municípios aí, beleza? Vamos seguir aqui, pessoal. Vocês têm alguma dúvida aqui? Deixa eu dar uma olhada no chat aqui, galera. Deixa eu dar uma olhada no chat aqui. uma olhada no chat aqui. A galera mandando mensagem aqui. Galera, vai fazendo o seguinte. Enquanto eu estou dando uma olhada no chat para tirar as dúvidas de vocês, vai mandando a nossa hashtag braba do nosso evento de hoje. Ó. Serei, hashtag serei. PCSP, hashtag serei PCSP. E eu aproveito, inclusive, pessoal, já para convidar vocês a participarem aí da nossa mentoria o Distintivo é Nossa, que temos aí, pessoal, cupom de desconto para esse concurso. Então, manda uma mensagem no nosso WhatsApp e manda assim: ó, quero ser PCSP, quero o cupom de desconto. Manda aí no nosso WhatsApp, pessoal, que a gente vai fazer um planejamento individualizado para você, para esse concurso da Polícia Civil de São Paulo, beleza? Dia 26 de novembro, você vai chegar preparadíssimo para essa prova. Oh, a Dani tinha perguntado aqui sobre a ampla concorrência para as mulheres. Sim. É, qual é a banca? Banca Vunesp. Banca Vunesp se, é, são 80 questões em múltipla escolha com cinco alternativas, com cada uma das questões valendo 1,25% de pontos. Beleza? O Elis perguntando: aceita tecnólogo? Aceita Tecnólogo, Elis. É, qualquer superior mesmo, tecnólogo. Excelente. Churo perguntando aqui da, de todas as etapas. Estou falando todas todas as etapas aqui, ó. só acompanhar. Galdete perguntando aqui: ó, se, o, se não vai ter TAF. Não vai ter teste de aptidão física. Esse concurso tem a prova oral. Não tem o TAF. É bem diferente, né, pessoal? <laughs> Vinícius perguntando se, a, se aceita sequencial. Provavelmente não, Vinícius. Pelo que está escrito no edital aqui, que a gente depreende é que é apenas o um tecnólogo, beleza? O direito vai ser muito pegado, vai ser o foco, é realmente, mas as principais matérias, língua portuguesa e criminologia, são as matérias com mais questões, tá, galera? Cuidado. Gaudete feliz que diminuiu a informática. Gaudete falando que tem que tirar pelo menos 50% em cada matéria. Verdade, esse é um corte importante, beleza? O Vespa falando que mudou demais, mudou demais ali em, em quantidade de questões. Mas o conteúdo programático, se você estava estudando antes, Vespa, você com certeza aproveitou muito o conteúdo, viu? O Churro achando estranho, né? Não ter TAF e tal. Não é normal o concurso de São Paulo não ter TAF. Já teve TAF, mas hoje em dia, nos últimos editais, não veio com TAF, mas sim com prova oral, tá? É, já era esperado isso acontecer, beleza, Churro? O Thales perguntando se já tem a, a, o cronograma das demais etapas. Ainda não tem o cronograma das demais etapas, tá? O Sábio estava querendo que fosse em todas as capitais, né? Igual Polícia Militar de São Paulo, mas não veio, o Sábio, foi realmente uma inovação da Polícia Militar de São Paulo, né? Fazer provas em todas as capitais, mas em todas, não, né? Em quase todas as capitais, em várias capitais, mas o da, o, o, da Polícia Civil não, só em São Paulo mesmo, naqueles municípios, beleza? No edital especifica qual matéria de direito vai cair? Sim, temos o conteúdo programático completo aqui, viu, Dani? A gente vai falar sobre isso e eu vou detalhar de forma mais específica como estudar para esse conteúdo do nosso evento de como estudar mais tarde, tá? Eu vou mandar depois a Dani, que é a nossa aluna já da nossa mentoria aqui do Distintivo é Nosso, né? Vou mandar também lá no nosso grupo o link para você participar do Como Estudar também, beleza, Dani? E vai cumprir suas metas aí também hoje, tá? Mas muito obrigado aí pela participação ao vivo aqui do nosso evento. Vamos lá, galera! Vamos continuar aqui falando sobre investigador. Essa parte aqui não tem tanta necessidade. Falando ainda sobre as inscrições. Vou tirar um zoom aqui para a gente ser mais assertivo aqui. Falando sobre a parte objetiva: taranã. portar arma de fogo no dia da prova, levar o caderno de prova. Aqui, pessoal, essa parte aqui é, é importante, que a gente já tinha adiantado, né? Mas vou mostrar aqui, né? Porque a gente fala, mas tem que mostrar, é importante, tá? Isso aqui são as é. regras, pessoal, da prova. Então, prova perambular, a objetiva será avaliada na escala de 0 a 100, que eu já havia falado para vocês. Atribuindo 1,25 a cada questão correta. Professor, se eu errar uma questão, eu perco alguma coisa. Não, não perde nada. Você só deixa de somar o ponto. Você deixou de somar o ponto. Você não perdeu nada. Então, não tem fator de penalização o erro, ok? É, será considerado habilitado nessa própria candidato que obtiver, no mínimo, 50% da nota, tá? Então, isso quer dizer o quê, pessoal? Se cada um dos módulos, você tem que ter o quê? 50% da nota. Então, isso quer dizer o quê? Quer dizer que quando você vai analisar... Vamos botar o descrivão aqui para a gente analisar o descrivão, tá? Que já está aberto aqui. No direito, você tem que acertar, pelo menos, aqui no módulo... Essa é a grande diferenciação. Pelo menos, no módulo 1, um, você tem que tirar 50%. Então... Não é que você precisa acertar 7 de criminologia aqui. Você precisa acertar dentro dessas 44 aqui, você tem que tirar pelo menos 22 pontos. Ou seja, dentro de noções de direito e criminologia, você tem que tirar pelo menos 50%. Ou seja, 22 pontos, beleza? Para não ser eliminado. A mesma coisa dentro do módulo 2 de informática. Você tem 10 questões de informática, 6 questões de lógica. Você tem que tirar pelo menos aqui o quê, pessoal? Pelo menos 8 pontos para não ser eliminado no módulo, tá? E a mesma coisa, língua portuguesa. 20 questões totais, mas aí, como é um, só uma questão, 10 questões de língua portuguesa. Essa é a diferenciação de investigador para escrivão. Escrivão é aquele, tá pessoal? E investigador, os módulos eles estão organizados de uma maneira é, um pouquinho diferente. Mas, se você for olhar no final das contas, é só o ordenamento aqui, pessoal. Ó, módulo 1, 16 questões de informática e lógica. 10 questões de informática, 6 de lógica. Módulo 2, 20 questões, língua portuguesa, 44 questões de direito e é, criminologia. Então, basicamente, pessoal, como falei para vocês, é a mesma coisa, muda só o, mudou só o que? O ordenamento dos módulos, tá? No final das contas, é a mesma forma de divisão de, de conteúdo aqui, beleza? Divisão de conteúdo e de percentuais, ok? Então, toma cuidado para você não dar mole e... Assim, negligenciar uma matéria ali, porque ela é importante para você tirar o um mínimo do módulo, dos 50% ali do, do, do módulo, para você não ser eliminado, beleza? Lembrando que você precisa de 50% também do conteúdo total da prova, beleza? Então toma cuidado com isso. Então é 50% do, das duas maneiras, ok? A galera está falando aqui sobre discursiva. <laughs> Glauco, que mastigado, tem redação. <laughs> O Glauco, o Glauco já chegou ali é, subindo no bonde, sentando na janelinha, né, Glauco? É isso aí. Ó, temos sim a prova escrita, tá, ó, Glauco? E ela, é, a gente ainda vai falar sobre ela de forma específica aqui, e elas são quatro questões, tá? Não é redação, são quatro questões que você precisa responder. Mas já está chegando nessa parte que você quer, Glauco, beleza? Aqui, ó. <laughs> vamos falar aqui, já ajudando o Glauco, que ele quer mastigadinho. Então vamos embora. Prova escrita, pessoal, que é a discursiva aí do Glauco. Vamos embora. Bom, temos aí quatro questões. Como que funciona na PCSP? Não vai ter redação. Inclusive, o curso de atualidades aqui, que em tese poderia servir para redação, não vai servir, que está aqui na descrição do vídeo, pessoal. Não precisa adquirir, porque ele não vai servir. A gente tinha colocado aqui, porque a gente imaginou que pudesse vir, mas não, não vai servir. Então, não adquire o curso de redação que está aqui na, de atualidades, tá bom? Não caiu na prova. O que, que vai cair na prova na discursiva? Língua portuguesa, uma questão, tá pessoal? Uma questão de língua portuguesa. Duas questões de direito. Professor, mas o que, que pode cair de direito? Todos aqueles conteúdos, pessoal. Penal, administrativo, constitucional, legislação. Duas questões de direito. Pode cair qualquer coisa dali. E uma questão de criminologia. Pessoal, quando a gente vai olhar a prova oral, é os mesmas, as mesmas é, formas de análise aqui, tá, pessoal? Vão ser o quê? Como que vai ser pontuado essa prova aqui? De escrita, que ela vai ser de três horas no período da tarde, tá, pessoal? Três horas no período da tarde, mesmo dia da prova, da objetiva. Vai ser da seguinte forma. Você vai ter 25 pontos por questão, ou seja, 100 pontos no total. Ela tem uma relevância muito grande na pontuação geral do concurso, tá bom? 100 pontos totais, você não pode tirar menos da metade dos pontos, tanto de cada uma das questões, quanto também do geral. Então tome cuidado, tá, pessoal? Tome cuidado, beleza? É da prestação da prova escrita. Aí tem as regrinhas aqui, isso aqui não tem necessidade da gente ver. Vamos aqui já para Pontuação aqui ó, avaliação da prova escrita pessoal de 0 a 100 pontos, como falei para vocês, e você precisa é e são 25 pontos cada questão. Quais são os critérios, pessoal? É, aqui, o da língua portuguesa, você tem que adotar os, os domínios da leitura, da, da norma culta, coesão e coerência, etc. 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 Beleza, além disso, pessoal, será descontado 0,25 pontos. A cada inadequação à norma culta da língua, ou seja, tem penalização. Além do conteúdo, claro, tem penalização também da língua portuguesa, se você não é, obtiver ali efetivamente é, os padrões da norma culta, tá? Mas tem uma limitação de cinco pontos, tá? Para este quesito da língua portuguesa, beleza? Continuando aqui, pessoal. Ó, será considerado aprovado na prova escrita o candidato que obtiver a nota mínima igual ou superior a 50 pontos. Galera, eu até falei uma coisa aqui errada, ó, falei uma coisa errada. Não há, ó, não há, fazer um errata aqui, tá? Não há os 50% de limitação da prova escrita por por matéria. Os 50% é só da prova inteira, tá? Da prova inteira. Então você poderia, por exemplo, ir mal de 25 pontos, tirou 5 pontos em uma prova, mas na outra você compensou, gabaritou e tirou mais do que 50 pontos. Então, você conseguiu tirar mais do que 50%. Você passou da prova escrita. Isso é importante, tá, pessoal? Eu, fi, eu, eu preciso abrir essa errata aqui. Só tem essa regra aqui, tá? Na prova escrita existe essa regra aqui, beleza? Interessante aqui, vale ressaltar isso, pessoal. Então, ok. Então a gente já respondeu aí o nosso nobre Glauco, que chegou ali. É. Com bom de andando, né? Com bom de andando, acordou há pouco para assistir a nossa análise. Aí vai ter a parte de idoneidade do, moral, etc., que é a investigação social, pessoal, que aí vão investigar direitinho. A grande dica dessa etapa do concurso aqui é não omita informações para você não ser eliminado de bobeira no concurso, tá? Aí depois tem a, a apresentação do, dos documentos, né? Nessa fase que eu falei para vocês não omitirem informações, tá bom? Vamos para a próxima fase aqui, que vai ser a fase da prova oral. Deixa eu achar aqui. Prova oral aqui, pessoal. Prova oral, deixa eu dar o zoom. Prova oral, pessoal. O que, que acontece na prova oral aqui? A gente vai ter. Opa, aí vai estar no outro negócio ali. Deixa eu botar o zoom aqui. As regras da prova oral. Cadê? Avaliação aqui, ó. Avaliação da prova oral, pessoal. Nota de 0 a 100 pontos, considerando ser aprovado aquele que obtiver 50 pontos em cada uma e no total, média de 50% ou mais, pessoal. Então, você precisa que na prova oral, sim, aí tem esse corte. Você tem que tirar, ó, nota mínima de 50 pontos em cada uma. E no total, média geral de 50% ou mais, beleza? 50% ou mais. Então, tá aí a dica da prova oral para vocês, pessoal. Tá aí a dica da prova oral para vocês, para vocês não darem mole aí nessa, nessa. Nesse conteúdo, beleza? Vamos continuar aqui. Prova de títulos, pessoal. Deixa eu achar aqui. Aqui, prova de títulos. Dá o um zoom. Ok, prova de títulos aqui, pessoal. Como falei para vocês, a titulação nesse concurso ela é muito importante, tá? Ela é muito importante. Temos aí muitos pontos em jogo. Olha isso aqui, pessoal. Não é tão costumeiro termos tantos pontos em jogo, assim, em prova de títulos em concursos públicos para investigador e escrivão. Mas nesse concurso é sim. Há uma limitação do valor máximo de pontos em 10 pontos, é muito ponto, tá? Então, galera, olha só, se você tiver doutorado, você pode somar 5 pontos. Se você tiver mestrado, você pode somar quatro pontos. Se você tiver especialização, ou seja, aquela pós, né, pessoal, você pode tirar quatro pontos, tá? Se você tiver várias e várias pós, galera, não dá para somar, é até 4 pontos, beleza? e se você tiver um livro da sua autoria você sonha, você soma um ponto até o, é, um ponto por livro até o limite de três pontos tá a mesma coisa você tem é, titulação por meio de artigos científicos publicados tá bom exercício de docência também você soma pontos então galera olha só o tanto de ponto um ponto aqui por ano de docência tá até o limite de dois pontos então você pode somar dois pontos aqui então galera olha só felizmente para quem tem títulos tem anos de docência tem artigos publicados, tem livro publicado, galera. Você pode somar 10 pontos, é um, um baita de uma diferenciação aqui com a titulação, viu? Muita gente vai ter o que isso aqui? Porque pouca gente vai ter tipo um doutorado, poucas pessoas têm doutorado, é, sim, poucas pessoas têm mestrado, doutorado são pouquíssimas pessoas que têm. Agora, especialização, muita gente tem, pessoal, então eu, eu inclusive recomendo que você faça sim, especialização, até pensando em outros concursos, tá? Mas esse daqui você já ganha 4 pontos. Então, muita gente vai ter o que? Especialização. Alguns vão ter mestrado. E pouquíssimos vão ter doutorado. Então, muita gente vai acabar somando isso aqui, ó. Quatro pontos da especialização. E muitas pessoas vão somar os exercícios de docência, que muita gente já ministrou aulas, tá pessoal? Por instituições de ensino superior oficial ou reconhecida, tá? Então, é, a galera, muita gente vai acabar somando ali entre 4 a 6 pontos. Mais que isso, já vai ser um pouco mais difícil a galera somar, mas entre 4 a 6 pontos tem uma boa, uma boa fatia não um percentual de 50%, bem menos que isso, mas uma boa fatia vai somar alguns pontinhos ali, até uns cinco pontinhos ali, beleza? Então, titulação nesse concurso foi muito relevante, tá, pessoal? Muito relevante neste concurso. Bom, galera, a gente já falou aqui basicamente de todas as etapas do concurso, né? O que que a gente vai ter aqui a mais assim para falar aqui no nosso no nosso evento de hoje somente no que tange pessoal a efetivamente o conteúdo programático em si pera aí deixa eu achar que o conteúdo programático vai estar ali no final deixa eu ver se nada passou aqui batido da convocação e tal essa parte aqui a gente não tem as datas só as regras estágio probatório de três anos disposições finais beleza ok ok do conteúdo programático realmente é a última etapa aqui do certame, pessoal. Que a gente precisa dar uma olhadinha aqui mesmo, tá? As provas 26 de novembro, né? Eu não lembro se eu falei para vocês, nem né? se é importante ressaltar aqui de novo. Realmente, conteúdo programático, pessoal. No conteúdo programático, o que eu vou fazer aqui no nosso evento, aqui agora, tá? Eu quero falar com vocês aqui de forma breve, porque eu quero tratar de uma forma mais específica o nosso conteúdo programático. No nosso evento, que a gente vai detalhar isso de como estudar para esse concurso, como que eu, Rafael Vale, montaria um planejamento adequado de estudo para esse concurso. Então, a gente vai fazer esse evento ainda hoje pela manhã, no finalzinho da manhã. Eu só vou sair aqui, montar uma apresentação de slides, mostrando os percentuais de relevância e para a gente estabelecer ali um, um algo razoável, racional, de como a gente poderia estruturar, pensando em conteúdo programático, em volume de, de, de conteúdo programático e em relevância de cada um dos conteúdos. E estratégia de prova para você estudar ao longo desses próximos meses até o finalzinho de novembro, porque olha só, galera, a gente tem setembro, outubro e novembro para prova. É um pouco menos de três meses para a prova, então você precisa fazer um estudo, ó, um estudo rápido, estudo de reta final. Inclusive faço o convite para que, se você tiver interesse que a gente mesmo do distintivo é nosso monte a sua o seu planejamento e faça o seu acompanhamento até a data da prova que você participe aí da nossa mentoria o Distintivo é Nosso, que está com cupom de desconto hoje pessoal para PC São Paulo manda uma mensagem para o nosso WhatsApp aqui e fala assim eu quero o cupom da Polícia Civil de São Paulo eu quero o cupom da Mentoria da Polícia Civil de São Paulo manda no nosso WhatsApp que a gente vai mandar o cupom para você visto da conosco aqui no distintivo é nosso beleza Ok, galera, vamos voltar aqui para a gente falar um pouquinho de forma breve do conteúdo programático, tá bom? Bom, pessoal, língua portuguesa veio com alguma grande surpresa no conteúdo programático, galera? Não, não veio. Deixa eu dar um zoom para ficar melhor aqui para vocês. Não veio com grandes surpresas, pessoal. E uma e algo que a gente precisa ressaltar aqui que não veio correspondência oficial da Presidência da República. Então não vamos ter ali aquelas perguntas de memorando, ofício, é, pronome de tratamento. Não vamos ter aqui, pessoal. Não vamos ter. É basicamente leitura e compreensão de texto. E a parte gramatical tá professor. Qual é a razão que normalmente cai na prova? Normalmente 40% das questões vão estar versando ali sobre leitura e compreensão de texto. Então, tome cuidado, pessoal. Vamos fazer muitas questões de que da banca Vunesp. Muitas questões da Banca Vunesp você tem que pegar a mãe Tá? Português é difícil da Vunesp? Galera, não é difícil na Vunesp, é uma banca tranquila, beleza? Noções de direito, pessoal. Quando a gente vê noções de direito, é importante a gente perceber o que tem dentro de noções de direito, né? Então a gente tem várias áreas do direito aqui dentro. Bom, nesse concurso, pessoal, tivemos aí direito constitucional, tá? Pegando tanto a Constituição Federal quanto a Constituição Estadual, Constituição de São Paulo, e algo sensacional que veio aqui final, felizmente novamente nesse edital. Os artigos da Constituição. Então você não vai ter um trabalho gigantesco de estudar muita coisa, tá, pessoal? Então a parte de Constitucional está tranquila. Veio aí basicamente do artigo 1 ao 14, o artigo 37, que versa sobre direito administrativo, 39, 41 e o 144 da, da parte da Segurança Pública. Então tá tranquila a parte de constitucional. Estado de São Paulo, bem tranquilo também, porque tivemos a Constituição do Estado de São Paulo, apenas pouquíssimos artigos, né, pessoal? Só Quatro artigos da Constituição de São Paulo. Alguns são um pouquinho extensos, mas são apenas quatro artigos, beleza? Direitos humanos, pessoal, tivemos um conteúdo programático grande, tá? O conteúdo programático grande não é pequenininho, não. Olha o tamanho grande. Qual é o principal conteúdo programático aqui? A DUDE, pessoal. Sempre a DUDE ela é muito cobrada. Então, o 2.3.3 é um conteúdo programático que você tem que ter uma relevância maior no seu estudo, porque certamente teremos questões desse conteúdo programático. Galera, se tiverem alguma dúvida, pode mandar no chat que eu vou dar uma olhada aqui antes da gente finalizar o evento, beleza? É. Código penal, parte de direito penal, pessoal. O que que cai aqui? Ah, só caem esses artigos, pessoal. Galera, veio aqui basicamente os artigos que caem. Só que o que, que a gente tem que ressaltar? Esses artigos aqui do 13 ao 25 não tem como você fugir, galera. Não é só letra da lei o 13 ao 25. Porque o 13 ao 25 é a teoria do crime. Então, pode sim cair situações, problema, como em alguns concursos da Unesp já vem caindo, como, por exemplo, TJ São Paulo já caiu, tá? cobrando exatamente ali, situações, problemas relacionados, por exemplo, teoria do crime. Então, toma cuidado, tá, pessoa Não fica só na letra da lei exatamente aqui, não. Faça a, lei, a, letra, a leitura da letra da lei, mas também a teoria do crime ali, não dá para ficar só na letra da lei, tá? Na parte especial, pessoal, faz uma leitura da lei focadaça mesmo, pessoal, porque cai muita coisa. Olha o tanto de, de conteúdo programático de da parte especial. Veio bem bastante extenso, tá? A parte especial do Código Penal aqui, galera. Continuando aqui, pessoal, temos o processual penal também aqui, ó. Código de Processo Penal, pessoal. Bom, certamente teremos muitas questões do inquérito policial, tá? Professor, o conteúdo é grande aqui de processual penal? Galera, é o conteúdo que você já tinha que estar tá estudando, tá? É o que cai muito. Inquérito, ação, prova e prisão. Ou seja, todo conteúdo programático. Não tem muito como a gente triar muita coisa. O mais importante, inquérito. Certamente teremos questões de inquérito, tá? Qual que em tese cai menos disso aqui? Cai menos em tese ação penal, pessoal. Mas ação penal e essa parte aqui, ó, da coisa é, aprendida e tal, etc. Mas a parte de provas e prisão cai bastante. A parte de provas e prisão cai bastante também, beleza? Bom, temos ali a parte de legislação extravagante, pessoal. Olha o tamanho da legislação extravagante. Muito, muitas leis, né, pessoal? Muitas leis, como no último concurso da PCSP, tivemos um conteúdo programático gigantesco. Até lembrei do meu próprio concurso da Polícia Civil DF. Que caiu muita legislação na página inteira do PDF. E novamente eles trouxeram uma legislação muito extensa, pessoal. Muito extensa mesmo. Na nossa mentoria, a gente vai dar uma ênfase àqueles conteúdos programáticos mais importantes aqui da, da, da legislação específica. Porque realmente, você for pensar em dois meses para você estudar esse tanto de conteúdo, fica muito puxado você fazer um estudo muito completo. Então a gente tem que focar. Em determinados conteúdos programáticos aqui, principalmente na parte de legislações extravagantes. Não, ó, você vai demorar um tempão para conseguir vencer esse conteúdo programático aqui. Em dois meses, só se você tivesse muitas horas disponíveis para você conseguir vencer. Aqui, ó, os conteúdos programáticos do nosso professor Ronaldo Paiva, que apareceu há pouco aí no chat, dando o seu bom dia, pessoal. Direito Administrativo. Além lá daquela parte da Constituição Federal que tinha o 37, temos aqui também, ó, dos princípios. Da administração pública direta e indireta, dos poderes administrativos, dos atos administrativos, serviços públicos, responsabilidade civil do Estado e controle da administração pública. Pessoal, o que, que normalmente cai mais? Atos administrativos, poderes da administração pública e responsabilidade civil do Estado. Normalmente esses três tópicos são os que caem mais. Os outros caem muito, galera, caem muito também. Mas esses três, em regra, são os campeões de prova, tá? Noções de criminologia, pessoal. Esse conteúdo programático aqui, ó. Eu recomendaria você de forma alguma pegar e falar: Ah, eu vou estudar meia boca, eu vou focar em um ou outro tópico. Galera, esse é um conteúdo programático para você saber tudo, porque você vai levar ele, inclusive, para a questão discursiva e para a prova oral. Então, esse é um conteúdo que ó, você tem que estar tá voando. Não tem como você dar um miguezinho aí, não. Tem que estar tá voando criminologia. Então, galera, marca aí com nível de relevância máxima, estude com calma, assim como os nossos mentorandos do distintivo nosso irão estudar criminologia. Conteúdo aí importantíssimo junto com língua portuguesa, as duas matérias mais importantes da prova, beleza? Noções de lógica, pessoal, esse é um conteúdo um pouco mais tranquilo. Veio sucinto, só a parte de lógica, não caiu é, matemática, caiu lógica mesmo, só seis questões, pessoal. É realmente para quem não gosta de lógica, foi uma grata surpresa nessa prova, né, que realmente foram Poucas questões de lógica, diferindo totalmente do outro concurso lá, de, do último edital, né, que tivemos muitas questões de lógica. Nesse concurso, não. Poucas questões e o conteúdo programático, ó, pequenininho de lógica, tá? Foque ali na parte de proposições, que normalmente cai, é o que cai mais, né? Certamente algumas questões de proposições nessa, nesse próximo concurso da PCSP teremos também informática pessoal, uma informação boa é que não teremos tantas questões de informática assim como no, nos outros concursos e o conteúdo programático é tranquilo, né? Não temos um conteúdo programático aí <laughs> caindo no um nível muito avançado de informática. Se você estudou informática alguma vez na sua vida para concurso, você certamente adiantou boa parte desse conteúdo programático aqui. Inclusive a galera que estava estudando para o último concurso, né, no pré-edital, né, é, aproveitou boa parte dos com, dos conteúdos programáticos aqui. Então não tem muita é muita coisa é, de diferente aqui nesse conteúdo. É, eu peço para vocês darem uma focadinha, Nesse tópico aqui, ó, o 5.10, que está relacionado a crimes virtuais e cibersegurança, Deep Web, Dark Web, provas digitais e criptomoeda. Por quê? Porque cada vez mais esse tipo de, de conteúdo, assim como o 5.8, softwares maliciosos, eles têm sido cobrados em prova. E realmente a polícia civil tem trabalhado demais com as fraudes né? é, por meio da internet, os crimes cibernéticos. Então é muito importante vocês estarem antenados, porque tem é, uma boa chance de vir questões relacionadas a este tópico, beleza? Galera, eu vou dar uma olhada aqui no chat, mas a gente já está encerrando aqui, pessoal, a nossa, o nosso, o nosso, nossa análise digital. E daqui a pouco a gente volta com como estudar, né? Só vou montar aqui, pessoal, para vocês o como estudar para esse concurso, tá? E a gente já volta aqui com a análise mais apurada do conteúdo programático, beleza? Deixa eu dar uma olhada aqui que a galera tá perguntando. Galera, se vocês quiserem perguntar mais alguma coisa aí, fiquem à vontade, tá? <laughs> galera tava mais trocando uma ideia aqui. O Globo falando que o edital só dá o básico, né? É, a remuneração básica, aqui no portal da transparência, que a galera tá ganhando mais. Sim, com, a, com o aumento da remuneração e, os e alguns adicionais ali, a galera realmente ganha mais do que tá no edital. Esses 6 mil aí, a galera ganha em torno, é, atualmente, uns 7 mil reais. O Glauco tem razão aqui no que ele falou, beleza? Deixa eu dar uma olhada aqui. A galera trocando uma ideia. É, a galera tá mais trocando uma ideia mesmo, né? Trocando mais uma ideia aqui no chat. Beleza. Galera, então é isso. Peço para que, se você gostou da nossa análise, deixe o seu like se você não, não lembrou de deixar aí. Muito importante para o crescimento do canal. Se inscreva no canal para você saber quando a gente vai fazer os próximos vídeos. Faremos a nossa análise de como estudar para esse concurso daqui a pouco aqui no nosso canal. Vou avisar tanto lá no Telegram, nesse link que está aqui do nosso grupo VIP, tá? Que é gratuito, tá? Das carreiras policiais, quanto vou avisar também lá no meu Instagram, beleza? Fica feito o convite também, pessoal, para você participar da nossa mentoria, <laughs> manda uma mensagem lá no nosso WhatsApp da nossa mentoria e pede assim: quero o cupom da Polícia Civil de São Paulo, quero fazer uma preparação de ponta com vocês. que A gente vai te mandar um cupom de desconto para estudar para PC São Paulo. Esse cupom só vale até domingo de é, esse domingo agora, às 23 e 59 tá bom? Então vem estudar conosco com esse mega desconto aqui de análise digital, beleza? Vai ser muito bacana fazer uma preparação para você de ponta, para você chegar preparado para essa prova no dia 26 de novembro, beleza, galera? Olha, foi um prazer ter vocês aqui cedinho dando essa notícia, eu sempre gosto bastante de fazer a análise digital, porque realmente é uma satisfação muito grande ter vocês aqui, né? E tá passando uma notícia tão boa quanto de uma publicação de concurso, que realmente é uma boa possibilidade de você mudar a sua vida, assim como mudou a minha vida, me tornando policial civil. E esse concurso da PCSP é sim uma excelente oportunidade para você, porque te traz uma remuneração bacana que acabou de receber um aumento salarial e também uma possibilidade ali de um concurso com um quantitativo de vagas muito alto, né? Então é realmente uma boa oportunidade para você estar tá, é, começando ali no serviço público, mudando a sua vida e a vida da sua família. Beleza, galera? Então não se esqueça aí de deixar a galera o seu like aqui, se inscreva no canal. Se você tiver alguma dúvida sobre a nossa mentoria, pode mandar uma mensagem lá que a gente explica no WhatsApp tudo como que funciona. Mas a gente vai montar um planejamento individualizado para você e fazer esse acompanhamento ao longo dos meses até a data da sua Prova, beleza? Um grande abraço a todos vocês, pessoal, e até o nosso próximo evento. Vou deixar aqui um feedback dos nossos alunos da mentoria para vocês darem uma olhada. Até mais! Até o nosso evento de como estudar para a PCSP. Tamo junto, galera! E aí, galera, beleza? Eu me chamo Kaique. O que eu mais gosto da, da mentoria é em relação à organização, que você exatamente tem que fazer todos os dias a hora certa de revisar certo assunto. E, além disso, o cuidado que eles têm toda semana, ter uma reunião, sempre passando novas dicas para gente. E, atualmente, eu estou aprovado no concurso da Polícia Militar do Distrito Federal, graças ao método do Distintivo É Nosso. Eu sou a Ana, e com certeza o que eu mais gosto dentro da mentoria do Distintivo É Nosso é o nosso acompanhamento personalizado. Além de um cronograma de estudo organizado, de metas que a gente tem para cumprir, os professores Rafael, Ana Carolina, se preocupam muito em nos ajudar a vencer os nossos desafios, identificar aquelas matérias, os assuntos que são os nossos pontos fracos, né, e nos ajudar a vencer esses desafios. E consequentemente manter uma constância melhor nos estudos. Uma das coisas que eu mais tenho gostado na mentoria do distintivo é nosso, é a questão dele ser flexível. E juntos nós conseguimos mapear os meus erros nos estudos e adaptar o planejamento de acordo com o que eu preciso mudar e o que eu preciso melhorar. E aí dessa forma nós estamos conseguindo gradativamente aumentar o meu percentual de acerto nas questões e nos simulados. E um diferencial também na mentoria. É que nas reuniões semanais, os mentores trazem dicas e novidades que nós podemos usar como ferramentas no nosso método de estudos. Primeiro, porque eles te entregam ali exatamente o que você precisa estudar dentro do seu tempo, dentro da sua realidade. Segundo, porque eles são assertivos naquilo que você realmente precisa. Se você tem mais dificuldade em determinada matéria, você vai ter mais foco nessa matéria até que você consiga vencê-la. E terceiro, pelo acompanhamento. Eles são bem próximos dos alunos. O Rafael e a Carol, eles são excelentes mentores. Eles estão ali para te dar um feedback sobre como você tem que estudar. E também pelo preço, né? É um precinho camarada e cabe muito no meu bolso. É por isso que eu amo essa mentoria e eu faço parte do time de distintiva é Nossa. <laughs> E aí galera, beleza? Eu me chamo Kaique. O que eu mais gosto da, da mentoria é em relação a.